lieber Vater im Himmel, danke, dass wir hier zusammenkommen können und dein Wort studieren können. So bitte öffne unsere Gedanken und Herzen, dass wir die Dinge annehmen können und dass es unser Leben verändert. In Jesu Namen danken wir dir dafür. Amen. Amen. Então, ontem a gente revisou a nossa linha de reforma. A gente adicionou algumas informações, mas o propósito principal era sublinhar ou traçar esse período entre o Empânio e o decreto dominical. No navio de Adramítio, esse é o mar da Cilícia e da Panfilia. Então, existe um derrubar, uma queda, e a ascensão de uma nação composta de todas as tribos. E queremos entender como isso se parece. Nós sobrepomos essa história de Adramítio com a história de Alexandria. É o mesmo período de tempo. E a gente viu que nessa história, a irmã White destaca Paulo como líder do navio. Então, Paulo representando os sacerdotes. A gente vê essa mudança no Adventismo, paralelando a mudança nos Estados Unidos. Porque o Adventismo nem os Estados Unidos terminam no decreto dominical. Essa é a linha das instituições. O que você está vendo se levantando é um novo tipo de liderança. Nós escrevemos, então, como se parece externamente e falamos da nova ordem mundial. Como George Bush definiu isso em 1990. E quando ele escreveu mais tarde. É como um governo mundial nas Nações Unidas, controlados pelos Estados Unidos. E nós tínhamos um exemplo de como ele achava que isso se pareceria em 2003, quando o filho dele entrou em guerra com o Iraque. Desconsiderando as objeções das Nações Unidas. Ele estava demonstrando como o pai dele percebia a nova ordem mundial. Então, nessa segunda história, desde Pânio, a gente viu, isso é um clamor da meia-noite até o naufrágio, que é o decreto dominical, na linha dos 144.000. Mas é uma porta fechada para o navio. A gente começou a falar dos três grupos de pessoas. E entre Pânio e o naufrágio, Paulo está indo para o segundo grupo de pessoas, e é nessa história, ele quebra o pão para alimentá-los. E a gente tem o número 276. Eu quero apenas fazer mais um comentário. Para aqueles de vocês que talvez pesquisem sobre isso, e que encontre isso ser um pouco confuso.
Quando o irmão White fala sobre o número a bordo do navio, vou parafrasear algumas citações. Uma citação. Ela diz 275 almas. 275 que sem Paulo estariam desesperados. Em outra vez, ela diz 300 navegantes e passageiros no navio. Em outra citação, ela fala de 276. Em outra citação, ela fala aproximadamente 300. Eu apenas quero usar isso como um exemplo de quando pessoas estão procurando encontrar erros. Eles vão encontrar coisas como essas e vão chamar atenção para essas coisas. Porque bem aqui em Panium, quando falamos dessa história e o que a gente fez em muitos estudos é pegar o número 300 e colocar em Panium como o clamor da meia-noite e falar do exército de Gideão. E a gente pode usar Atos 27, e também colocar 300 aqui quando a irmã White fala disso. Mas as pessoas que estão tentando procurar encontrar erros nesse estudo vão ter um problema com isso. Porque não existem 300 pessoas a bordo do barco. Minha pergunta, então, é por que, então, Ellen White diz 300 marinheiros e passageiros? Esses comentários não são uma coincidência. Se ela quisesse escrever 276, ela poderia ter escrito 276. Não é difícil. Mas ela diz 300 porque ela está nos dando um símbolo. É um símbolo que a gente já coloca para dentro dessa história. Como um exemplo do exército de Gideão. Então, quando você passa por esses parágrafos, ela usa números diferentes. E ela sabe quantas pessoas estão dentro do navio. Essas coisas não são coincidências. Então, quando a gente volta nessa história, no verso 37, nos é dado o número 276. Bem na história da colheita dos levitas. Esse é o decreto dominical na linha dos 144.000. Esse é a batalha de Panium. Esse é a colheita dos levitas. A gente foi para esse número. Separamos Paulo, Aristarco e Lucas. Nos deixando apenas com 273. Simbolizando os levitas. Então aqui, nós temos a colheita do mundo ou da ilha. Então temos a Paulo, 273 levitas e a ilha. Três grupos de pessoas envolvidos na história do barco.
Eu gostaria que fôssemos para Números capítulo 3. E isso é apenas mais uma testemunha para que possamos ver esses números conectados com os levitas. Poderíamos ler Números capítulo 3, versos 5 ao 7. E falou o Senhor a Moisés, dizendo: faze chegar a tribo de Levi e põe diante de Arão o sacerdote para que o sirvam, e tenham cuidado de sua guarda e a guarda de toda a congregação diante da tenda da congregação para administrar o ministério do tabernáculo. Então, esse é o primeiro chamado dos levitas para cumprirem o seu papel no serviço do tabernáculo. O que aconteceu é que Deus está substituindo os primogênitos com os levitas. Mas ele precisa da tribo dos levitas e substituir os primogênitos, cada homem. Então, cada homem primogênito precisa ser substituído por um membro da tribo de Levi. Então, esses números, eles devem ser os mesmos. Ou se vocês lerem o verso 12... E eu, eis que tenho tomado os levitas no meio dos filhos de Israel, em lugar de todo primogênito que abre a madre, entre os filhos de Israel, e os levitas serão meus. E também o verso 15. Conta os filhos de Levi, segundo a casa de seus pais, pelas suas famílias contará todo o homem da idade de um mês para cima. Então, Moisés enumera a tribo de Levi, e nós vamos encontrar a soma no verso 39. Todos os que foram contados dos levitas, que contaram Moisés e Arão por mandado do Senhor, segundo as suas famílias, todo homem de um mês para cima, foram 22 mil. Então, na tribo dos levitas, existem 22 mil. Então, se você ler verso 41, e para mim tomarás os levitas, eu sou o Senhor, em lugar de todo primogênito dos filhos de Israel, e os animais dos levitas, em lugar de todo primogênito entre os animais dos filhos de Israel. Então, existem 22 mil levitas, e agora eles vão contar todos os primogênitos. E garantir que todos os primogênitos vão ser substituídos. E a gente encontra o número deles no verso 43. E todos os primogênitos homens, pelo número dos nomes da idade de um mês para cima, segundo os que eram contados deles, foram 22.273. Então, na primeira chamada, ou contagem dos levitas, no chamado, existe um problema. Não existem levitas suficientes. São dos 22 mil levitas e 22.273 primogênitos. Então, você tem 273 levitas faltando. É no primeiro chamado que eles recebem para cumprir o trabalho deles. Essa história está falando sobre o último chamado deles para cumprir o trabalho deles. Eles são chamados aqui no início da jornada deles e também são chamados aqui entre Pânio e o decreto dominical.
no início existem 273 a menos. Esse número precisa ser perfeito. Então, ele toma esse número como um símbolo. Então, é cumprido entre Pânion e o decreto dominical. Quando os últimos levitas são chamados, mas uma outra testemunha para dizer que esse número, isso é uma outra testemunha para dizer que esse número tem que ser colocado na colheita dos levitas. Então, temos que perguntar por que o número 273? O que conecta isso conosco sobre o nosso período de tempo? Então, quando chegamos diante de um número como esse, eu não estou sugerindo que sempre vai te levar para uma data, mas tem que te levar para um significado. Então, com muita pesquisa, semanas de pesquisa, foi observado que se você tomasse 273 para uma data na história, isso te coloca num período de tempo muito interessante. 273 a.C. Eu vou ler algumas citações. Isso é apenas de uma fonte externa. É um livro chamado Os Navios de Roma, ou A Marinha de Roma, por Marco Patassi. Ele diz, em 273 a.C., Ptolomeu II do Egito estabeleceu uma relação diplomática com Roma. Eles entraram em uma aliança. Uma outra citação. Isso é A.T. Jones, 1898. A.T. Jones, os grandes impérios da história, 220.1. Ele diz, a reputação de Roma estava crescendo através de todas as nações estrangeiras. Devido a uma guerra de 6 anos que eles tiveram com o guerreiro Pirro. Como as nações estrangeiras se tornaram cientes de Roma, o Egito desejou a amizade deles. E os romanos estavam agradados de ter chamado a atenção dos egípcios. Isso é no ano 273 a.C. O Egito envia embaixadores para Roma. Uma citação mais. Isso é uma história da Roma inicial, de Gary Forsyth. Quando Roma derrotou Pirro, esse é 285 a.C., declarou para todo o mundo antigo que Roma havia chegado numa cena do mundo de guerra e política.
des Krieges und der Politik. And this arrival of Rome was recognized in 273 BC. E essa chegada de Roma foi reconhecida no ano 273 antes de Cristo. So this is the year. Então este é o ano que o Egito chegou à atenção do mundo conhecido. Mais precisamente, eles se tornaram conhecidos na história dessa guerra. Esse é o ano que eles são reconhecidos. A razão por que eles ficaram famosos era por causa de da Guerra Pírrica. Eu apenas quero que a gente tenha uma pequena história de como se parece isso. Por 6 anos, eles estavam lutando o rei Pirro. Mas eles estavam lutando no país de Pirro. O que eles estavam lutando era pelo sul da Itália. Então agora chega o ponto nos estudos. Eu sou sempre forçada a dizer às pessoas que eu não posso desenhar. Então isso é a Itália. E esse é o quão bom a gente vai conseguir obter. Então se você pode imaginar, esse é Roma e esse é o norte. Então Roma tem sobre essa história anterior, eles haviam tomado o controle do norte da Itália. O sul é estruturado de forma diferente. É composto de cidades gregas e cidades-estados. Existe uma cidade-estado principal que tem controle ou a influência sobre todas as outras cidades-estados. Essa cidade era Taranto. Então Taranto tinha autoridade ou influência sobre todo o sul da Itália. Então chega um ponto onde Roma estava empurrando o sul e estava começando a interferir. Porque eles haviam conquistado todos os inimigos deles no norte. Nós vamos discutir como isso se desenvolveu. Mas Roma declarou guerra sobre Taranto. E Taranto não era forte o suficiente para lutar contra Roma sozinho. Então eles correram para um dos parentes deles, em Épiro, é uma nação aqui embaixo, que é conhecida como Épiro. Aqui é a Macedônia, e bem no sul está a Grécia. Então, o rei Pirro enviou um exército para Taranto para conduzi-los em guerra contra Roma. Ele é um parente próximo de Alexandre o Grande, que tem o mesmo tipo de ambição. Então, ele concorda. Ele sobe, ele toma controle do sul, então por 6 anos, vai lutar uma guerra com Roma,
a respeito dessas cidades-estados. Isso é uma guerra entre o rei do norte e o rei do sul, que acontece por 6 anos. A batalha final é a Batalha de Benevento, em 285 a.C. E nessa batalha, Pirro, o rei do sul, é derrotado por Roma. Ele é derrotado em Benevento, mas essa obra ainda não está completa. Quando ele é derrotado, ele ainda não foi morto, e Taranto, Então, quando Roma havia derrotado o sul, e agora todo mundo sabe que Roma controla o sul, a queda do sul é um processo. Começa em 285 e termina em 282. Então, 285, Roma derrota Pirro. O rei do norte derrota o rei do sul. O sul começa a cair em 282. Taranto é tomada por Roma e a queda está completa. Nesse mesmo ano, Pirro é morto na cidade, nas ruas de Argos. A gente falou sobre Argos quando a gente falou sobre Laseia. Eles têm o mesmo significado, que significa colheita. É um grão maduro. E Roma, em 282, envia embaixadores de volta ao Egito. Pirro morre. Roma volta ao Egito, conduzido por Fábio, Máximo, Gorgias. O nome dele significa o máximo, dilúvio. O máximo significa máximo. E Gorgias significa dilúvio. Então, Roma vai para o Egito como o último dilúvio, ou o máximo dilúvio. Então, não estamos tomando 273 em isolado e dizendo que isso é um ano interessante e colocando isso entre Pânio e o decreto dominical. O que nós estamos fazendo, estamos pegando um período de história e vendo que isso espelha um período de história. O link que conectou é 273. E ontem a gente disse que isso se torna o marco de Concorde. Mas o que estamos fazendo é tomando uma história e dizendo que isso está paralelando uma outra história. Em Pânio, o rei do norte derrota o rei do sul. A gente disse ontem que isso era 1989.
A União Soviética não terminou em 1989. Apenas começou a cair. Numa forma agora que estava fazendo a sua destruição final inevitável. O sul começou a cair. Até que Taranto caia. Roma agora tem controle total do sul. Pirro morre. Nas ruas de Argos. Das mãos de uma mulher. É a colheita. E Roma vai para o Egito como um dilúvio máximo. Isso tem toda a simbologia da história de Pânio para o decreto dominical. Então, o que nós faríamos? Nós queremos tomar Pirro e traçar a história dele. Desde bem do início, dos seus envolvimentos com os afetos do mundo, os interesses mundiais. Nesse estudo, queremos olhar para o rei do norte e o rei do sul na nossa história. Realmente na história depois de 1798. Queremos entender todo esse período. Então, se eu puder saltar alguma lógica, e você vai reconhecer isso no final, eu só quero agora fazer uma reivindicação. Você pode voltar a esse estudo de duas formas diferentes. Existem duas testemunhas para o que nós estamos prestes a fazer. Poderíamos estudar Atos 27, ir para a linha de Pirro e vir para a história do Rei do Sul depois de 1798 e cobrir toda essa história. Então, essa é a forma como vamos fazer isso, primeiramente. Vamos para Atos 27, a 273, entre Pânio e o decreto dominical, levar isso para a história, 273 a.C., e olhar que em toda a história, isso está nos dizendo alguma coisa. E quando terminamos isso, nós podemos vir para um estudo da Babilônia moderna, a contrafação. Se fôssemos estudar a contrafação, nos levaria para a história de Fátima. E o que isso nos daria? Que a história do Rei do Sul, depois de 1798. Então, existem dois estudos separados. Nós vamos fazer ambos. Ambos nos levam para conclusões similares. Mas quando olhamos para essa conclusão, esses dois estudos nos dão diferentes perspectivas. Eles também nos dão duas testemunhas para a mesma história. Então, vamos começar com Pirro e queremos traçar a história dele como rei do sul. Então, apenas para dar para a gente um pouco de contexto sobre quem é Pirro,
Alexandre o Grande morreu no ano 23 antes de Cristo. Se você for para Daniel 11, verso 4, capítulo 11, verso 4. Daniel 11, verso 4. Mas estando ele em pé, o seu reino será quebrado e será repartido para os quatro ventos do céu, mas não para a sua posteridade, nem tampouco o seu segundo domínio com que reinou, porque o seu reino será arrancado e passará a outros que não a eles. Então esse verso nos dá uma bela figura da queda de Alexandre e da ascensão dos nossos quatro famosos generais. Mas se você fosse tomar esse verso para dentro dessa história, você precisaria expandir isso. Talvez você ainda teria problema com isso, se você não aceitasse que fosse inspirado. Nós sabemos que foi escrito dessa forma por um propósito. Nessa história, Alexandre o Grande morre no ano 323 a.C. E o seu império foi dividido em quantas partes? Muitas. Milhares de generais queriam uma parte do seu reino. Então, eles lutaram por essas partes no que é conhecido como as Guerras dos Diádocos. Houveram quatro dessas guerras no percurso de 22 anos, terminando no ano 301 a.C. Então, esse verso cobre 22 anos de história. Fala sobre os chifres sendo quebrado e quatro chifres se levantando. Esses quatro chifres são Cassandro, Lisímaco, Seleuco e Ptolomeu. Então nós temos a quebra desse um chifre e a ascensão do quarto. Nós vamos agora passar por essa história. Para as primeiras duas guerras, existem dezenas de generais que estão lutando. Quando você chega no fim da segunda, existem apenas cinco generais, os nossos quatro mais famosos e também Antígonos. Antígono é o mais poderoso general depois de Alexandre. Ele é tão poderoso que esses quatro outros generais unidos ainda não conseguiam derrotar Antígono na história da Terceira Guerra. Então, esses quatro, eles são combinados. Eles combinados não conseguem derrotar Antígono. Esse é quão poderoso ele era. Então, para explicar esse verso, para mim,
A razão porque é tão preciso é porque está condensando essa história está espremendo esses dois marcos juntos porque Antígono, se você fosse para a história da vida dele, ele estava continuando a obra de Alexandre. Profeticamente, vocês poderiam vê-lo essencialmente como a mesma pessoa. Que é a razão porque não salta de um chifre para muitos e depois para cinco. E vai apenas para quatro. E esses quatro generais, eles derrotaram Antígono em 301 a.C., na Batalha de Ipsos. É o ano 301, que é o verso 4. Quando vemos o seu império sendo dividido para os quatro ventos. Nesse ano, quando você tem cinco generais, eu acho que é o ano 316 a.C. Então, cerca de 15 anos, você tem cinco generais. Antígono é derrotado em Ipsos. Você tem agora os quatro que são notados na profecia até o ano 298, quando Cassandro morre. São três anos. Então, deve haver uma razão profética para que a história seja escrita dessa forma. Isso nos dá o símbolo desses quatro ventos, norte, sul, leste e oeste, o que nós podemos aprender desses quatro generais. Eles estão controlando a história para que a gente possa usá-las profeticamente. Se a gente pudesse tomar essa mesma versão condensada e expandi-la, se eu fosse apenas uma historiadora que não tivesse fé na inspiração, eu perguntaria por que que salta uma das batalhas mais importantes na história? O general mais poderoso desse período de tempo, esses 15 anos são 5, apenas para pegar esse pequeno período de 3 anos, onde você tem 4 generais. O que nós fizemos foi expandir o verso. Dois anos, aproximadamente, depois da morte de Alexandre, no ano 319-318, Pirro nasceu, que iria nascer na nação de Épiro. Essa nação, perto da Macedônia, era de onde a mãe de Alexandre era nascida. Ela era uma princesa de Épiro. E eu acho que ela pertencia a Épiro. Então, Pirro tinha uma relação direta com Alexandre o Grande. E ele é listado entre os quatro principais, mais fortes generais que já existiram. Ele tinha as mesmas ambições que Alexandre. Talvez os mesmos talentos.
o que ele não tinha. Era um império que já estava preparado pelo seu pai. Mas como um homem, ele era um general fantástico. Ele é nascido no ano 319-318. E ele primeiramente se torna envolvido na nossa história. Na história da Quarta Guerra. É na Quarta Guerra dos Diádocos que ele começa a sua campanha. E ele começa a sua obra estabelecendo um império por se alinhar com esse general, especificamente o seu filho. Havia Antígono e seu filho Demétrio, que nessa história estavam lutando contra os nossos quatro generais. E na Quarta Guerra, Pirro se aliou com Demétrio. E é aqui onde a gente vai pegar a história da vida dele. A história de Pirro está em duas partes. É nessa história, quando ele está lutando pelo Império na Macedônia. Para nos levar para a história desse rei, nós fomos para a história das guerras pírricas, onde ele estava tentando estabelecer um império na Itália. Mas a história de Pirro é em duas partes. Primeiro, ele tenta no Império da Macedônia. Então, ele tenta pelo Império da Itália. Até que ele é finalmente derrotado na Batalha de Benevento e morre em Argos. Então, na nossa próxima aula, nós vamos começar nessa história da Macedônia e traçar a ascensão desse rei. Então, a gente vai fazer isso quando a gente voltar. Então, se você pudesse ajoelhar comigo em oração. Querido Pai Celestial, obrigado pelas bênçãos. Obrigado por essas histórias que você interlaçou para nós, para entendermos o nosso próprio tempo. Eu te peço que o Senhor nos dirija para estudá-las propriamente, que nós possamos entender melhor as suas parábolas e fazermos aplicações corretas. Oro isso no nome de Jesus. Amém.